E aí galera, vamos começar mais um vídeo aqui no canal. De antemão já falo pra vocês, vai desculpando que eu acabei não gravando vídeo aí alguns dias. Não era pra ter acontecido isso, mas acabou que eu tava com a mente tão cheia de coisa que eu acabei nem lembrando de gravar vídeo. Mas foi situações de trabalho, galera. Mas vamos lá. De antemão, né? Já peço a vocês que se inscrevam no canal, dê like, ajude o canal a crescer. E vamos para mais um vídeo. Neste vídeo eu vou estar vou estar tirando algumas dúvidas de alguns inscritos. E também vou estar respondendo alguns inscritos. Já tirando a dúvida de outros também. Porque vamos supor que tem 3 inscritos aí que me perguntou praticamente a mesma coisa. Tudo tá incluído em um único assunto. Então eu vou estar respondendo e aí já tiro algumas dúvidas de alguns de vocês aí. Vamos lá. Em relação ao projeto de meu carro. Tempo. Algumas pessoas me perguntou em relação ao tempo. Tempo de entrega. Meu carro iria, né, ficar pronto amanhã. Mas só que aí eu não dei pressa ao instalador e falei que poderia me entregar o carro após carnaval. Por quê, galera? Ele precisa terminar de montar o carro. Ele hoje estava montando o eixo traseiro do carro. Tenho até... Ele postou até nos stories aí. Quem quiser acompanhar, Suzarte, o instalador. Vou deixar na descrição do vídeo o Instagram dele. Ele tá na parte do eixo traseiro. Foi ponta de eixo, porque praticamente ele vai mexer muita coisa do eixo traseiro do carro. Vai fazer a questão da bucha do eixo, vai reduzir a bucha do eixo do carro ali e ponta de eixo. E fazer a fixação das buças, que as buças de meu carro não eram fixadas na parte superior, só era fixada na parte de baixo. Na parte superior da bucha era só um parafuso passando pelo furinho que tem lá no eixo lá, que é o furo que faz a centralização da mola e a fixação da mola. Mas vamos lá. O que é que está pendente no carro ainda? Finalizar essa parte do eixo, descer o carro, deixa eu ver, ele falou que faltava montar a parte da suspensão dianteira. Eu acredito que os amortecedores já reduziu. Não sei se ele já rebateu a caixa de roda, mas falta, vamos supor que falta só finalizar, montar a parte traseira, porque o eixo eu acho que ele já montou já aprontou, só falta colocar no lugar e ver a parte da dianteira e jogar o carro no chão, que a gente sabe, né? Depois que faz todas essas adaptações, tem que botar o carro no chão, rodar em certas alturas para ver se o carro vai apresentar algum barulho, para se caso apresentar, fazer a correção. Para quem me pergunta, quais foram os serviços em geral que seu carro vai estar fazendo? Rebatimento de caixa de roda dianteira, ponta de eixo, redução de semi-eixo, corte de longarina, refazer bucha de eixo traseira, dar um cortezinho lá na sapata do eixo lá para diminuir o tamanho, fixação de bolsa, ponta de eixo soldada, que eu já falei a vocês que a minha era parafusada, vai soldada. Deixa eu ver o que mais. Reduzir o semi-eixo dianteiro, lado direito, se eu não me engano. Deixa eu ver o que. Refez o bocal do tanque e teve que refazer a fixação dos sensores. Mudou ali de local ali, por causa de algumas adaptações, principalmente na dianteira, que teve que cortar a longarina e o sensor dianteiro era travado bem ali no local do corte. Deixa eu ver só, que eu me lembro só, galera. Porque chapeamento não vai ser feito lá, chapeamento já vai ser feito em uma outra oficina. Mas vamos lá. Nem vou precisar pegar no celular, galera, porque as questões que a galera me perguntou eu já tenho na mente. Eu li algumas mensagens, já tenho uma noção do que é que me perguntaram. Vamos lá. Questão de amortecedor. Algumas pessoas me perguntaram que que o amortecedor está apresentando barulho. A suspensão, na verdade, a suspensão está apresentando um barulho na dianteira e tudo mais. E alguns relataram que o carro apresentou barulho depois que reduziu.
Galera, nem sempre todo barulho que vocês vão escutar na suspensão, seja dianteira ou traseira, significa que o problema está no amortecedor ou na bolsa. Vamos supor, dianteira. No caso da pessoa que reduziu o amortecedor e depois que reduziu começou a apresentar barulho. O que pode acontecer que não esteja ali relacionado ao amortecedor. Possa ser que o semi-eixo do carro, quando você reduziu o amortecedor, que você diminuiu o tamanho dele, ou seja, a altura do carro altera, né? O carro vai ficar mais baixo. Devido a isso, devido ao carro estar mais baixo, algumas peças trabalham no limite e aí começa a apresentar barulhos. Vamos supor, tem carros que começam a estragar uma trizeta, tem carros que a roda começa a pegar na caixa de roda, ou então o cara usa o protetor ali, não quer tirar o protetor de caixa de roda, o pneu começa a forçar o protetor começa a bater em alguma outra peça. Mas o mais provável, que mais acontece, até mesmo já aconteceu com um amigo e até levou para a oficina achando que o problema era não usar amortecedores, é o semi-eixo bater na longarina. Muita gente baixa o carro, começa a baixar e esquece que alguns serviços precisam ser feitos, como corte da longarina para que o semi-eixo não fique pegando. Às vezes o cara levanta o agregado e o motor e não corta a longarina. Então diminui ali a distância entre o semi-eixo e a longarina. E aí quando o carro às vezes o cara fala, mas eu parei o carro, olhei e tem uma distância boa. Sim, mas o carro parado. Quando o carro começa a rodar, que a roda começa a trabalhar ali, e aí é quando acontece de quando o amortecedor comprime, que a roda sobe mais um pouco, o conjunto mecânico ali, semi-eixo, bandeja, tudo sobe acompanhando a roda, e aí pega na longarina. E aí faz um barulho chato que você vai achar que é amortecedor. Pode acontecer que seja o próprio amortecedor. Vamos supor, o meu carro mesmo estava fazendo um barulho na dianteira. Eu estava achando até que era o coxinho superior da suspensão, do amortecedor, que fica com o rolamento ali na parte superior. E aí eu estava pensando já em quando tirar o carro da oficina, né, eu levar para trocar os coxinhos superiores, ou até mesmo já mandei ele trocar. Mas eu resolvi deixar ele mexer para ver se seria alguma outra coisa. Realmente foi. Meus amortecedores estavam com folga lateral, a arte do amortecedor. Tem a arte lá, tem o amortecedor, né, o corpo do amortecedor, e tem aquela arte que é onde a bolsa, é a peça que é onde a arte passa por dentro da bolsa. Onde a bolsa fica ali apoiada ali, onde vai o o-ring, né, para fazer a vedação. Aquela arte com o tempo de uso ela começa a se desgastar e começa a dar algumas folgas. Pode ser lateral, pode ser alguma folga interna. Então, no caso, até chegar à área de trabalho dela, ela tem uma folgazinha. E isso faz um barulho que você vai achar que logo que é o amortecedor. Possa ser que seja o amortecedor, mas possa ser que não. Tipo, bucha, o coxinho superior do amortecedor. Quando ele desgasta, ele faz muito barulho. Muito barulho. Você vai passar em depressão, principalmente depressão. Parece que tem alguma coisa folgada. Meu carro mesmo, um lado tava ruim, a bucha tava ruim, fazia um barulho, galera. Outra coisa, bucha, o coxinho do motor, quando folga também faz um barulho chato e você vai achar que é amortecedor. Mas isso não voga só para carro suspensão, carro fixa, carro rosca também sofre desses mesmos problemas. Tem outra questão na suspensão A, que diferente da fixa ou da rosca, diferente não, vamos botar que é igual, porque pode acontecer. Vamos supor, você está com amortecedor sem eficiência na suspensão A ou suspensão rosca, e aí quando você passa em depressão o carro dá uma pancada seca, que pode acontecer pelo fato da falta de eficiência no amortecedor, falta da carga, as molas comprimem tudo, ela fecha tudo, e aí os elos dá um encontro um com o outro. No caso, eles fecham, comprimem totalmente. E aí dá uma senhora pancada. Eu, quando usei suspensão a rosca, aconteceu isso, um dos amortecedores perdeu um pouco da eficiência. E aí, quando eu passava minha depressão, comprimia e dava uma senhora pancada. Tinha uma pancada que o que tivesse em cima do painel caía. Aí, quando eu troquei, acabou. Sinceramente, na verdade, eu não volto para a suspensão a rosca porque acabou me dando muito problema e muito barulho. Eu sou chato com barulho dentro de carro, então acabei deixando de canto. Mas já tenho colegas que usam e não tem problema nenhum.
Então, não posso nem discriminar. Mas eu posso criticar porque eu já tive e tive alguns problemas durante o uso. Assim como o suspensão A também tem alguns problemas também que eu reconheço que tem, e principalmente para a pessoa que não comprou um produto de qualidade. Suspensão a rosca tem a mesma coisa, se você não comprar um produto de qualidade também vai dar problema. Mas no meu caso foi que eu comprei o melhor que tinha lá na época daquela marca, da marca que eu comprei, e deu vários problemas. Mas às vezes é eu que não tava com sorte, ou era mesmo pra eu já tirar e botar a suspensão lá. Foi devido a esses problemas que eu tirei e botei a suspensão lá. Deixa eu ver o que mais que a galera tava me perguntando. Semi-eixo. Qual a necessidade de você reduzir o semi-eixo do carro? No meu caso, eu reduzi primeiro, como você ergue mecânica, começa a fazer algumas adaptações no carro, vai aparecer, surgindo outras, né? E no caso da Saveiro e no caso da Saveiro, Guji 5 não sei, mas CrossFox, alguns carros desses da Volks, quando você baixa muito, começa a baixar muito, você mexe pelo tamanho dele, acaba trabalhando ali meio forçado, e aí quando você faz um jogo para um lado direito, geralmente da Saveiro é o lado direito, quando você faz o jogo para o lado direito, começa a passar bastante vibração pro volante. Eu percebia isso na verdade, porque eu já mandei fazer o serviço. Quando eu andava com o carro, vamos supor, a altura que eu rodava não fazia barulho, mas quanto mais eu ia baixando em cima daquela altura que eu de rodagem minha ali, dava mais vibração no volante. Então, no caso, eu estava na altura que eu rodava, era como se fosse a altura limite para não dar vibração. Que isso era o que? Rente pneu. Rente pneu. Mas eu vejo teve pessoas aí que já rodou um pouco mais alto que eu e o carro já passava vibração já. Pelo menos no meu carro eu consegui rodar até essa altura e não passava muita vibração. Na verdade não passava quase vibração nenhuma. Pelo menos eu não percebia. Deixa eu ver o que mais, galera, que eu posso estar chegando dúvida pra vocês. Porque tem muita coisa também, não dá pra tirar tudo em um único vídeo só, senão vai ficar muito grande. Deixa eu ver. Em relação aos O-rings. Eu já fiz um vídeo explicando isso, mas algumas pessoas ainda ficaram na dúvida. Galera, se um O-ring deu problema, você não vai trocar só aquele O-ring que deu problema. Você já troca todos os O-rings da bolsa. Mas um O-ring só? Não. São dois O-rings, O-ring duplo, pelo menos nas bolsas tá bom. A maioria das bolsas hoje são dois O-rings. Dois O-rings na parte superior, dois O-rings na parte inferior. Quando você for fazer a substituição do O-ring, é bom você passar um pouco de uma graxa, um óleozinho ali no O-ring ali, porque se você tentar encaixar com ele seco ali, pode acontecer de ele travar em uma das quinas da arte e acabar danificando ele. Já aconteceu pessoas aí que falaram, eu tô colocando o O-ring e meu carro continua vazando e danificando o O-ring. Às vezes não é no uso da suspensão que está danificando, foi na hora que você instalou que você acabou machucando o O-ring, e aí com pouco tempo de uso o carro foi lá e apresentou vazamento. Às vezes até acontece de na mesma hora que você montar ali já dá vazamento. Por isso que é bom você botar o amortecedor, a bolsa, já na haste do amortecedor e dar a pressão de ar na bolsa para ver se vai dar algum vazamento. Não precisa estar travado em cima não, agora. Só basta a haste do amortecedor já ter passado tanto pela parte inferior da bolsa, tanto pela parte superior. E aí já dá vazamento, não, já dá vedação. Mas galera, por esse vídeo vai ser só isso. Eu espero que eu tenha tirado dúvidas de vocês em relação a esse assunto e em algumas questões do carro aí pra galera que ficou com alguma dúvida. E no próximo vídeo, no caso semana que vem, que eu tô gravando esse estilo de vídeo uma vez por semana, eu explico mais coisa pra vocês. Que aí eu tenho que analisar, eu tenho que ver todos os comentários, quase todos, porque estão muito comentário. Quase todos os comentários. E aí eu vejo para vocês qual tema eu vou estar direcionando o vídeo, que aí eu já consiga responder várias pessoas aí no canal aí. Porque se eu ficar às vezes pegando uma pergunta de cada vez e respondendo, às vezes eu vou falar o mesmo assunto umas 10 vezes.
Então é melhor logo pegar o assunto, falar de forma de forma completa, e eu já respondo aí praticamente uma boa galera aí em relação ao assunto que estava com dúvida. Mas galera, valeu, até o próximo vídeo, espero que vocês tenham gostado, não esqueça de se inscrever no canal, e se caso você tenha alguma dúvida, caso você queira alguma ajuda, se a questão a questão que você queira que eu te ajude seja de mais rápido, você precisa de uma resposta rápida, me chama lá no Instagram que eu respondo com mais rapidez do que aqui no YouTube, porque aqui no YouTube acumula uma quantidade grande de comentários e de perguntas e acabo não conseguindo responder todos de forma tão rápida. Mas valeu e até o próximo vídeo.